Bom, boa tarde pessoal, tudo bem? Me pediram para fazer um vídeo sem o coletor da moto, tá? Olha, não tem necessidade de ficar sem o coletor, tá? Até porque tu consegue fazer o mesmo barulho com ela só sem essa tampa do filtro. Eu vou mostrar para vocês. Tu tira essa tampa aqui, sem o coletor, vai entrar muita sujeira. Sem essa tampa aqui tu pode até utilizar com o filtro, que vai continuar o barulho. Ó. Se alguém quer fazer barulho sem filtro, é só tirar essa tampa. Se tu quiser manter o filtro aqui dentro, tu consegue manter, tá? Se quiseres tirar o filtro, eu não indicaria, né, usar sem filtro, tá? Mas se quiseres, podes usar sem, tá? Quem acredita que vai ter algum benefício, eu acredito que não. Assim, se quiser fazer um barulhinho, tu consegue. Tá? Eu só, olhando assim, eu só não indicaria em dias de chuva, né? Porque, cara, vai ficar muito aberto aqui. Fica em cima, né? Sem esse coletor aqui, não vai fazer diferença nenhuma. Entre tirar esse aqui, que é coladinho, tudo certinho, e tirar esse aqui, que é só parafusado, tirei esse aqui, que eu acho que é melhor. O barulho vai ser o mesmo como se estivesse sem filtro. Vocês vão ver agora quando eu acelerar, só vou esperar ela estabilizar um pouco a lenta. Fica um barulho bacana para quem gosta, né? Eu prefiro ela silenciosinha, mas tem bastante gente que curte esse barulho de sem filtro, né? Tem bastante gente. Eu vou testar ela sim. Eu vou fazer uma viagem hoje, vou tentar gravar para vocês e lançar o vídeo ainda hoje. Só para ter uma ideia de se tem alguma diferença ou não. Cara, eu acredito que não vai ter muita diferença, se tiver alguma, né? Mas eu vou utilizar meu filtro de espuma que eu já tinha feito, tá no meu vídeo anterior, tá? Eu vou até colocar o link desse vídeo para vocês na descrição. Isso sim dá diferença, o filtro de espuma em relação ao de papel. Agora, com isso aqui aberto, eu acredito que não, tomara que não chova, né, gente? Bom, muito obrigado, viu? Obrigado por assistirem.